Olá pessoal, tudo bem com vocês? Acredito que sim. Hoje trazendo mais uma receita extraordinária de gostosa, gente. Uma receita de uma torta de frango cremosa, tá? Se você não gosta de torta de frango porque acha que o recheio fica seco, aquele recheio repuxando de tão seco que fica, então assista essa receita, pega essas dicas aqui que você vai ter uma torta com recheio cremoso e muito saboroso. Bem gostoso mesmo. Então fique comigo aqui até o final do vídeo e pegue aqui as diquinhas que eu vou dar. E já peço a vocês que deixem o seu like aí no início do vídeo, porque se deixar para o final você pode esquecer. Então muito obrigada a todos e vamos à receitinha de hoje. Para começar aqui o recheio da nossa torta, eu vou estar cozinhando 2 peitos de frango. Aqui eu já comecei a limpar. Eu já cozinho o frango sem essa pele, ó. Eu tiro tudo isso aqui. Não gosto de cozinhar com isso aqui, ó. Eu tiro, vou limpando aqui, ó. Vou deixar ele limpinho e vou lavar ele com vinagre. Tiro, deixo assim, ó. Agora eu lavo com vinagre e vou levar para cozinhar. Vou aqui limpar o outro também. Vou tirar aqui essa pele. Se você querer cozinhar com a pele, não tem problema. Depois a gente vai limpar e vai desfiar. Eu já gosto de cozinhar assim, sem essa pele. Eu tiro aqui, lavo, deixo um pouco de molho aqui no vinagre, tá? E aí tira aquele, sei lá, um cheirinho, né? Eu acho que fica mais limpinho, lavando com vinagre. Prontinho, ó, já limpei aqui o frango, né, o peito. Vou colocar para cozinhar, vou colocar os dois numa panela de pressão grande, ó. Vou colocar os dois de uma vez só. Agora eu vou cozinhar eles temperados, tá? Tem gente que gosta de cozinhar só com sal. Eu vou cozinhar ele já com tempero que eu acho que fica mais. Eu vou cozinhar já com tempero que eu acho que fica mais gostoso, tá? Se você preferir cozinhar só com sal, fique aí ao seu gosto. Então, eu vou colocar aqui os temperos e a água para pôr na pressão. Ó, já coloquei aqui um temperinho caseiro que eu tenho, né? Que eu faço aqui em casa, que vai sal, alho e. Sementinha de coentro, aquela sementinha verde de coentro. Vou acrescentar também um pouco de açafrão, corante. Vou colocar também tempero baiano, fica uma delícia. Posso acrescentar também aqui um pouco que eu gosto de chimichurri. E eu vou acrescentar aqui, que eu acho que muito bom, combina muito com o recheio, né? De torta e tal. Orégano. Esse orégano aqui eu tenho natural, né? Que foi daqui da minha horta. Eu desidratei e guardo aqui pra estar utilizando. Então, esses aqui são os temperos que eu estou utilizando, tá? Se você quiser acrescentar mais alguma coisa aqui, pode acrescentar pimenta do reino, páprica, né? Limão pepe, fica aí a seu critério. Eu gosto de usar esses ingredientes aqui. Se você quiser colocar aqui também cebola, tomate, pimentão, como você preferir. Eu gosto de colocar só esses temperos secos. E depois, quando eu for refogar o frango desfiado, que eu acrescento, né? O tomate, aí posso acrescentar pimentão, cebola e faço um refogado. Mas primeiro, para cozinhar, eu só utilizo esses temperos aqui. Eu gosto assim, ó, de cobrir, tá? Assim, o frango com água, que eu vou deixar cozinhar bem. E um segredinho que eu vou acrescentar aqui é um pouquinho, só um pouquinho, não precisa ser nenhuma dose de cachaça, tá? Pode ser também a vodka, aí fica a seu critério. Aqui eu uso a cachaça. Tô usando essa aqui, ó.
cachaça mineira aqui que meu esposo ganhou, que tem aqui em casa. Então eu usei um pouco dessa cachaça, ela é uma cachaça, um destilado mais envelhecido. Então eu usei só um pouquinho, só mesmo para intensificar aqui o sabor na carne do frango, né? Vai pegar bem o tempero e não vai ficar com aquele cheirinho, como dizia minha avó, cheiro de puleiro, né? Que o frango às vezes deixa um cheirinho assim, um cheirinho bem peculiar de frango mesmo. E aí minha avó dizia, use um pouquinho de cachaça que tira o cheiro de puleiro, que é o cheiro das aves, né? Então pronto, esse é o meu segredo para aqui, para o recheio da nossa torta. Aqui, pessoal, ó, eu já tirei o frango do caldo, né, desossei, só tô aguardando esfriar para mim desfiar, pra gente vir refogando ele e bater na nossa massa para fazer o temperinho, fazer a nossa massa e rechear com esse frango aqui que está uma delícia. Só desse jeito aqui já tá uma delícia. Imagina quando refogar ele, vai ficar mais gostoso ainda. Então, pessoal, pega essa dica que é muito boa, ó. Pra quem faz muitos salgados, entrega. Isso aqui é muito bom pra desfiar o frango, ó. Desfiar com a batedeira. O frango estando bem cozido, bem molinho. Fácil, fácil. Não precisa ficar chacoalhando panela de pressão. É só pôr na batedeira e batendo assim. Fica todo desfiadinho, perfeito. Tudo por igual. Fica muito bom. Só que aqui eu fui colocando aos poucos. Se você encher a batedeira, o frango pode espirrar, né? Cair para fora da sua vasilha. Pode ser que não desfie totalmente, porque o que vai ficar embaixo, né? Ou na lateral, não vai desfiar. Então, vai colocando aos poucos e batendo na batedeira, que fica bem desfiadinho. Agora, pessoal, vamos refogar o frango, tá? Aqui eu já peguei margarina. Eu gosto de margarina, mas você pode estar utilizando azeite, banha, o que você preferir, tá? Eu peguei dessa colher aqui de madeira, duas colheres dessa de margarina, pra gente tá refogando aqui os nossos temperos. Vou derreter a margarina e já vou trazer também o alho, tá? Sempre eu falo pra vocês que eu utilizo o alho já amassadinho com sal, que é uma pastinha que eu fiz, já tem aqui receita aqui no canal também. Essa pastinha que eu tô dizendo pra vocês, ó. Acrescento sal e alho, não acrescento muito porque o peito do frango já foi cozido com tempero, tá? Aqui é só para acentuar o sabor do alho frito. E também nós vamos utilizar outros ingredientes que não tem sal. Também tô utilizando um caldo de galinha, que também já tem sal, né? Então vamos ter cuidado aí na hora de refogar o frango para não salgar, né? Não ficar muito salgado. Também já vou acrescentar aqui 3 tomates picadinhos, tá? Eu gosto de partir o tomate, retirar a semente, porque eu acho que a semente acrescenta bastante água aqui. Então, junto com esse refogado, eu já vou acrescentar 3 tomates picados sem sementes. Eu não retiro a pele, tá? Já acrescento com pele, mas a semente eu retiro. Agora aqui é só dar uma refogada no tomate. E também já vou trazer para refogar junto com o tomate os temperos secos. Sim, já usei temperos secos para cozinhar o frango, para deixar o frango bem saborizado, mas aqui para rechear também eu vou utilizar também temperos secos, tá? Vou acrescentar, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Tempero baiano, chimichurri, lemon pepper, ou raspa de limão, não sei como você conhece, e um pouquinho de corante, né? Porque eu não gosto, né, daquele frango insosso branco. Eu gosto de colocar o corante, que dá uma cor bem bonita no frango. E também um sabor, né? Acrescenta aí no sabor. Aqui, pessoal, deixa eu refogar o tomate. Só um pouquinho, só pra dar uma refogadinha mesmo, dar uma murchadinha no tomate. E já venho acrescentando aqui o frango desfiado. Vou acrescentando aos poucos, para que eu consiga mexer aqui na panela e passar, né, o tempero por todo o frango. Já acrescentei também aqui, ó, milho com ervilha, tá? Aí a quantidade de milho e ervilha, você que vai escolher. Aqui eu coloquei 2 sachês, né, porque tem bastante frango. Foram 2 peitos de frango bem grande. E lembrando que esse recheio aqui é um recheio cremoso, tá? Não é aquele recheio seco, aquele frango seco, não. Por isso que é o diferencial
Agora, pessoal, ó, eu também acrescentei um sachê de azeitonas, ó, picadas. Agora eu vou acrescentar aqui o creme de leite. Para essa quantidade de frango eu tô com 4 caixinhas. Mas eu vou colocando aos poucos e vou observando a cremosidade do recheio. Porque esse frango aqui, ó, ele não está ressecado, ele está úmido, tá vendo? Então eu vou colocando aos poucos. Vou colocar aqui 2 caixinhas, vou mexer e vou ver se vai ter necessidade de acrescentar as 4. Por isso temos que ter cuidado com o sal, né? Porque a azeitona tem sal. Já coloquei o caldo aqui, o frango foi cozido com sal. E também, aqui depois do creme de leite, a gente acerta o sal. Se precisar, a gente coloca. Se não, tá ótimo. Vou colocar mais uma. Porque essa torta fica boa, porque o recheio fica bem lindo e bem cremoso. Então, pessoal, a textura que eu quero é essa aqui, ó. Não pode ficar muito líquido, né? Porque a gente também vai colocar na massa. Então, ficou uma caixinha sem utilizar. E o sal aqui, eu experimentei, está ótimo. Não vou pôr mais sal. Está ótimo aqui o sal. Só vou acrescentar aqui agora uma pitadinha de orégano. Vou pôr aqui nesse recheio um pouquinho de orégano. E também vou deixar um orégano aqui para pôr por cima da massa. Acho que ele super ficou bem aqui com frango, fica muito bom. Agora eu já vou desligar aqui o fogo, deixar esfriar um pouco e já vamos ali fazer a nossa massa. Se você preferir finalizar com cheiro verde, coentro, salsinha, cebolinha verde, fica aí a critério, tá? Eu não vou pôr porque aqui vai ser para uma festa de aniversário, muitas pessoas, né, diferentes vão comer. Aí pode ser que alguém não gosta, né, do sabor da salsinha ou do coentro, então eu coloco só o orégano mesmo. Sim, pessoal, isso mesmo. Eu não vou bater no liquidificador, eu vou bater aqui com a batedeira, tá? Como eu vou fazer uma quantidade de massa maior, meu liquidificador não suporta, então eu vou usar a batedeira. Se você quiser usar o liquidificador, pode usar. Então, eu coloquei 4 ovos, 1 xícara de óleo para bater aqui na batedeira. Tempero, eu gosto de usar na massa o tempero de alho com sal. Vai ficar bem saborizada, tá? Fica bem gostosa. Leite. Vou colocando aqui e deixando batendo. Vai batendo tudo aqui. Por último, eu vou acrescentar o trigo. Agora aqui, pessoal, eu dou essa mexida aqui no trigo, né, junto com os líquidos, para na hora de ligar a batedeira não espirrar trigo por toda a minha cozinha, tá? Então, eu gosto de fazer isso aqui e depois eu já venho aqui, ligo a batedeira e deixo bater a massa. E por último, a gente acrescenta o fermento em pó, tá? Eu utilizo 1 colher de sopa de fermento em pó. Também dá para acrescentar aqui queijo ralado, tá? Eu não vou estar utilizando queijo ralado nessa massa. Nessa minha receita eu não vou utilizar. Mas se você gosta do sabor do queijo ralado aqui na massa, você pode estar utilizando também um pacotinho de queijo ralado. Então, pessoal, massa pronta, recheio pronto. Agora já coloquei o forno para pré-aquecer a 180 graus. A assadeira já é untada com margarina e farinha. Agora eu vou dividir aqui uma parte da massa, tá? Vou colocar aqui e forrar o fundo da assadeira com uma parte da massa, tá? Vou acertar aqui a massa para ficar, né, por igual na assadeira. E a gente já vem trazendo o recheio para colocar aqui em cima dessa massa.
Pensa no recheio maravilhoso, gente. O recheio até para comer com uma torrada está muito gostoso, perfeito mesmo, tá? Essa torta aqui é uma torta de sucesso. Todos gostam muito dessa torta quando eu faço. Agora aqui é só pegar o restante, né, a outra parte da massa e cobrir aqui o recheio, tá? Eu gosto de ir fazendo assim para não ficar faltando massa em nenhuma parte da assadeira. Prontinho, pessoal, completei o recheio aqui com a massa, agora eu tô salpicando aqui orégano. Dá para incrementar mais aqui em cima da torta, se você gostar, é queijo ralado, salpicar queijo ralado e também colocar umas rodelas de azeitona. E olha a quantidade de recheio que ainda tem aqui, e eu vou montar outra torta e levar ao forno por 45 minutos. Meu forno já está pré-aquecido a 180 graus. Pronto, pessoal, ó, já estou aqui verificando se a minha torta já está assadinha. Vou fazer o teste do palito aqui, ó, saiu sequinho. Já vou desligar o fogo, deixar esfriar um pouquinho pra gente estar cortando essa torta. Prontinho, pessoal, acabei de tirar a torta do forno, ela ainda está um pouco quente, mas eu já vou aqui cortar e ajeitar aqui na vasilha, que eu já vou entregar. Agora são 3 horas da tarde, o aniversário está marcado para 6, né? Para 6 horas da tarde, é aqui na minha cunhada mesmo, ela é minha vizinha, mora aqui ao lado da minha casa. Já vou levar lá para ela ajeitar, deixar prontinho para receber os convidados. O cheiro aqui está maravilhoso. Vou mostrar para vocês que ela fica cremosa, não é aquela torta que fica com aquela massa, muita massa e pouco recheio, não. Ela fica bem recheada, massa fina na medida certa. E essa torta é sucesso, como eu já falei para vocês. Olha, pessoal, vou cortar pedaços assim menores, né? Não muito pequenininho, que eu também não gosto aqueles quadradinhos pequenininhos, gosto assim um pedaço mais ou menos assim. Não combina, né, pra festa aquele pedaço de torta grande. Então, aqui ele vai render bastante. Uma assadeira dessa aqui vai render mais ou menos 80 pedaços. Se você vai fazer uma festinha aí, quer receber alguns convidados e quer uma receita que rende, uma receita econômica, saborosa, faça essa torta que você vai agradar a todos. Essa receita aqui, pessoal, rende bastante, né? Eu fiz com 2 peitos de frango, deu mais de 2 quilos, deu quase 3 quilos de frango. Rende bastante, ainda sobrou recheio que dá para eu fazer uma outra torta numa assadeira bem menor. E rende muito. Então, se você vai receber alguém, vai fazer uma festinha e quer economizar, quer uma receita gostosa e econômica, faça essa torta. Olha, pessoal, esse tapô é minha bem grande e aqui eu tenho uma torta. Rende bastante, ó. Tô caçando, procurando aqui uma iluminação melhor para vocês verem a cor. Porque parece que fica branca, mas fica uma cor muito boa. Então, aqui, ó. Aqui foi uma torta. Aqui foi uma torta. Ainda vou cortar outra, ó. Então, rende bastante, ó. É um salgado que rende bastante mesmo. E esse recheio cremoso fica bom, que não fica seco, aquela torta seca. Então, pessoal, espero que tenham gostado. Finalizo o vídeo por aqui. Muito obrigado a todos que assistiram aqui até o final. Não se esqueça, deixa o seu like. Quem não é inscrito, convido a se inscrever. É só clicar aí, pessoal, no sininho e ativar o sininho. Então, fique com Deus. Um beijo e até a próxima.